Pessoal, chegou aqui essa circular de pequeno porte. Vou estar mostrando aqui para vocês. É uma Wonder SEV857, tá? É uma circularzinha de pequeno porte, mas que ela já veio para mim aqui há um tempo atrás, há uns 7, 8 meses atrás mais ou menos. Ela estourou a ponta do induzido, que é uma engrenagem, e a gente colocou todos os rolamentos, mas eu acho que é por conta de muito uso, ela tá com um pequeno barulho, e esse barulho eu identifiquei como rolamento. E vamos estar abrindo aqui para constatar se realmente é isso, e vamos fazer isso juntos, tá? Isso aqui eu percebo que está um pouco pesado, tem um pouco de dificuldade para estar girando isso aqui, e a gente vai descobrir juntos agora, tá bom? Vou estar dando uma pausa porque estou sozinho e vou estar mostrando os detalhes, tá bom? Pois é, pessoal, até eu dessa vez passei. Dessa vez aqui eu passei feio no diagnóstico, viu? Porque o defeito não é rolamento. Rolamento aqui, ó. Muito levinho. Muito levinho, muito levinho. Induzido aqui também tá legal. Ó. Mas se você perceber, ele tá com algumas marcas. Não sei se a câmera vai dar pra pegar. Mas ele tá com algumas marcas. Vou tentar mostrar aqui pra vocês. Ó, aqui dá pra ver. Acho que a câmera deu pra pegar. Não sei se vai dar pra vocês aí, ó. Mas tá bem lapeado aqui, ó. Esse induzido ainda está bom. Está bom. Esse induzido eu comprei. O induzido é até caro. O rolamento tá perfeito. Que quando eu troco o induzido eu ponho, por mais que esteja bom, eu ponho induzido, carvão e rolamentos. Isso é praxe. Nunca deixe os mesmos rolamentos. Sempre coloco novo. Mas mudando de assunto, o defeito estaria aqui, ó. Bobina. A sua bobina aqui, ela com certeza saiu um pouquinho de centro, porque a temperatura que quando aquece, ela a tendência é dar uma cedidazinha para um lado ou para o outro, e foi o que aconteceu. Ela cedeu um pouquinho e raspou aqui embaixo, ó. Não sei se a câmera vai dar para pegar. Aí, ó, essa marcação aqui, ó. Aí onde ela raspou, entendeu? Raspou aqui. Minha câmera, gente, não é uma câmera tão legal, mas o importante é estar passando os defeitos, que é o mais importante. Essa bobina é uma bobina de alumínio. Vou estar substituindo ela agora por uma bobina de cobre. Hoje é domingo, mas amanhã eu vou estar colocando uma bobina de cobre para estar finalizando o serviço. E vou estar fazendo mais um novo vídeo montando ela para vocês, tá bom? Vou lavar ela todinho. Isso aqui, quando vocês verem, isso aqui não vai estar mais assim. Vou montar todinho novamente e passar para o cliente, tá bom? Obrigado. Se vocês gostarem, dê o like, compartilha se puder, tá? Estamos aí para ajudar, tá bom?